falando sobre o Cássio, de kimono e tal. E nem todo mundo teve a chance de pegar o Cássio ali de kimono, né? Você teve essa chance. Como é que era o Cássio de kimono? Fala um pouco pra gente, o pessoal que tem essa curiosidade. Madureza. Eu já peguei já no final, dando as aulas, dava as aulas. Mas eu vi várias vezes estar os treinos lá, pô, não dava não. Chegou, era dureza, ele era muito forte, era muito pegada de pegada bruta, né? Pegada justa, pegada do mestre. Tem até um caso engraçado uma vez, ele demonstrando uma kimura no cara, uma de norte sul aqui, uma americana aqui no braço, o cara com a cabeça entre as pernas aqui, encaixada. Um moleque resistiu, botou o cotovelinho, cara, na costela do cara, assim, ó, aquela malandragem, tum! Puta, quebrou a costela do cara. Sem querer, rapaz. Foi sem querer. O cara resistiu. Eu não solto. Não, até o cara, não vou soltar. Foi, porra. Pegou. O cara, não, porra. É um caça, né, porra. Porra, pedreira. A mão do cara não é uma... Porra.